Há 5 anos, Luiz Fernando trabalha na Sijum, companhia de informática de Jundiaí. Até pouco tempo atrás, o supervisor financeiro lidava com muitos papéis durante o expediente, assim como toda a equipe. Ele, que é responsável por notas fiscais, certidões e relatórios, chegava a imprimir quase 500 folhas de faturamento todo mês. Tudo isso mudou com a implementação do SEI, Sistema Eletrônico de Informações. Ele facilitou desde o início do processo até o final. Ou seja, desde quando se inicia o processo de faturamento, por exemplo, até a localização deste recebimento perante o nosso fornecedor, o nosso cliente. Agora, com o registro eletrônico, tudo é encaminhado por e-mail, todos os arquivos são gerados eletronicamente. Isso é uma facilidade para a gente e dispensa a gente de manter espaços desnecessários em arquivo, que gera economia de custos no final, porque tudo acaba sendo encaminhado para um depósito de guarda final. Segundo o diretor-presidente da Sijum, Gilberto Novaes, o SEI foi cedido para Jundiaí por meio de um acordo de cooperação técnica entre a Prefeitura e o Tribunal Regional Federal da 4ª Região. A cidade é a primeira do estado de São Paulo a colocar o sistema em prática. A proposta é reduzir a burocracia, fazendo com que documentos em geral deixem de ser feitos no papel e passem para o ambiente virtual. A gente tem uma série de processos que foram otimizados e principalmente a questão da agilidade. Por exemplo, quando o documento era em papel, se eu destinava um papel para o fulano e para o ciclano, tinha que primeiro passar por um, depois passar para o outro. Hoje, no mundo eletrônico, as pessoas podem ver ao mesmo tempo. Se elas têm direito de ver, elas podem ver ao mesmo tempo. Ou se você precisa que pessoas assinem simultaneamente. Toda a prefeitura vai passar a usar o SEI, mas a Sijum foi o primeiro setor a adotar o sistema. Os resultados, desde junho deste ano até agora, já são significativos, confirmando que o uso da inteligência sustentável é o melhor caminho. A gente já conseguiu desligar ou aposentar uma impressora e deixamos de imprimir em torno de 1.700 páginas de papel. Então a gente economizou tinta, toner e o próprio papel. Toda novidade ela causa um pequeno, digamos assim, mexe um pouco com a zona de conforto de cada um. No começo é a novidade, é a certa dificuldade de se adaptar. À medida com que isso foi sendo implantado, a gente conseguiu avaliar e verificar que isso foi muito tranquilo, muito simples e até mais fácil do que a gente imaginava. Com certeza, hoje o processo ele é feito mais rapidamente e a gente consegue monitorá-lo de uma forma muito mais fácil.